Oi pessoal, tudo bem? Tô com mais uma receita aqui, gente, no canal da Nini. Hoje eu vou fazer uma sobremesa deliciosa de domingo para vocês. Vamos lá? Vocês vão precisar de 300 ml de leite. Dá para mostrar aí? 300 ml? 300 ml de leite. Aqui, gente, eu tenho 3 colheres de sopa de maisena, uma caixinha de creme de leite e uma caixinha de leite condensado. Vocês vão levar esses 4 ingredientes pro fogo, tá, gente? Para engrossar. Vou colocar aqui na minha panela o leite. O creme, o leite condensado. Desculpa, tá, gente? O creme de leite. E a maisena, ou amido de milho. Vou dar uma mexidinha aqui, ainda frio. E vou levar ao fogo em seguida, tá? Aí quando tiver grosso, Nini volta aqui e mostra pra vocês. Pronto, gente. Nosso creme já está pronto, ó. Quando vocês fizerem assim, ó. Que já está pronto, ó. Tá vendo? Ó como ficou brilhante, tá vendo? Aqui, gente, eu tenho uma forminha, ó, untada com óleo, tá? Vocês não se preocupem que não vai ficar com gosto de óleo. Eu gosto de untar porque é pra não grudar, tá? Agora eu vou botar esse creme todinho aqui dentro dessa travessinha. Tá vendo, gente, como fica bonito esse creme? Se vocês quiserem esse creme mais molinho, gente, é só colocar menos maisena, tá? Se vocês quiserem mais durinho, acrescenta mais, tá bom? Agora eu vou deixar esse creme esfriar, tá bom? Em sequência, aí eu volto pra mostrar o resto dos ingredientes. Até daqui. Pronto, gente, agora a gente vai fazer o creme de chocolate, tá? Pra gente colocar em cima daquele primeiro nosso creme. Aqui, gente, eu tenho 2 xícaras de chocolate. Esse chocolate tá misturado com o amargo e ao leite, tá bom? E aqui eu tenho uma caixinha de creme de leite. Eu vou misturar aqui esse creme de leite dentro aqui do chocolate. E vou levar ao micro-ondas por 1 minutinho, tá bom? Aí daqui a pouco eu volto. Pronto, gente, ó, coloquei por 1 minutinho, ó, no micro-ondas, ó. Aí agora é só mexer, ó. Mexe bastante, tá? Prontinho, aí, gente, ó, depois que eu mexi bastante, ó, como é que ficou? Uma delícia, né? Bom, gente, aqui eu tenho uma caixinha de morango. Aqui exatamente não tem uma caixinha, porque eu não consegui ontem achar os morangos, entendeu? E aí, nessa receita vai 2 caixinhas, mas eu não consegui achar uns morangos bons pra poder colocar nessa receita. O que que acontece? Aqui eu tenho uma caixinha, só que embaixo os morangos não estavam muito bons. Aí eu tive que pegar e jogar fora, né? E aí sobrou essas aqui, eu tive que cortar no meio pra poder ver se dá pra colocar nessa receitinha, tá bom? Eu não vou mentir pra vocês. Aqui tem, acho que não tem nenhuma caixinha de morangos, tá bom? E esse morango até que não tá muito bonito não, mas vai assim mesmo. Mas é 2 caixinhas, né? É 2 caixinhas, viu, gente? Aí eu vou colocar esse morango aqui, ó, em cima desse nosso cremezinho, ó, que já tá, ó, durinho, tá? Vou colocar todos os morangos aqui. Pronto, gente, já coloquei os moranguinhos do meu jeito aqui, tá bom? Aí vocês podem colocar, se vocês for comprar as 2 caixas de morango, vocês podem colocar o morango inteiro.
problema não. Aí agora eu vou colocar, ó, chocolate, tá? Pronto, gente, já coloquei o chocolate por cima, vocês vão levar para a geladeira ou freezer. Se vocês for levar para o freezer, vocês deixam por 1h30. Se vocês for levar para a geladeira, vocês deixam por umas 4 horas, tá bom? Eu vou lá levar, daqui a pouco o Nini volta. Oi, pessoal, estamos de volta. Tá aqui a nossa sobremesa de domingo, tá, gente? Eu deixei umas 2 horas e meia no congelador, tá? Aí vocês colocam aqui, ó, um moranguinho pra enfeitar. Eu vou cortar aqui pra vocês verem como é que ficou. Isso aqui, gente, é porque caiu um pouquinho de água dentro, tá? Não tem problema não, é só vocês... Que eu esqueci de colocar o plástico filme, tá? Olha aí, gente, ó. Deixa eu virar aqui, que é pra Aline pegar aqui pra vocês verem. Olha dentro aqui. Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Se você gostou, dá o seu gostei, comente, compartilhe. Um abraço, fica todo mundo com Deus. Um beijo bem grande da Nini, tá? Beijo, tchau.